Do Fusco, você que teve lá. Que jogo, né? Que é, homem foi, esse Seabra, né? Ontem, assim, eu não sei se eu fiquei empolgado demais aqui, mas eu acho que foi ontem o melhor jogo do Cruzeiro no Campeonato Brasileiro. É, jogadores que não vinham rendendo tanto, renderam, né? Para o Verón, o Gabriel, né? Jogando bem. O Arthur Gomes voltou como titular e mostrou que é o único cara no Cruzeiro hoje que pode fazer aquele confronto de um contra um. Isso faz falta, e ontem ele se deu muito bem ali em alguns momentos e tal. Mas o Cruzeiro a gente tem que entender que, embora todo mundo ali tenha jogado bem, jogado certinho, o Cruzeiro é basicamente um time organizado. Porque é limitado, muito limitado tecnicamente, né? Tem vários problemas o Cruzeiro. Mas uma coisa que você não pode negar é que o Fernando Seabra faz um trabalho espetacular no Cruzeiro. Muito bem. Não tem dessa de seabrismo que você falou aí, Popó? Seabrismo, é a cesta de Fernando Seabra. Mas o que esse cara está fazendo no Cruzeiro com um time desse, na quinta colocação, com um jogo a menos ainda? Jogo a menos. É, podendo estar ali, se vencer o jogamento, ficar ali em terceiro lugar tal. É um negócio assustador. É assustador o que ele faz. É muito organizado, é muito bem arrumado, mas que peca no limite do técnico dos caras. Cara, Matheus Felipe mandou aqui, ó. Comenta aí. Fernando Seabra não é para entender, é para contemplar. É isso, cara. Sabe, eu acho que tá na hora da gente acabar com essa putaria, que é uma putaria que está sendo feita com ele. É. Né, com a imprensa, da imprensa mineira, principalmente. Todo técnico que cai ameaça o cargo. Porra, o Seabra tá ali fazendo um trabalho muito bom, cara. Negócio impressionante, o Fusca. A turma tá correndo para ele. Porque o negócio é o seguinte, a gente tem falado muito aqui, né, Popó? É um time de operário. Tem uma zaga boa, dois laterais e o Matheus Pereira. O resto, os caras têm que correr pra caramba, senão não vai ganhar. E os caras estão correndo pra caramba. É. O time de operário, tanto é que quanto o Bahia. O time, né? Ah, não. Esqueceram que eram operários. Acharam que eram os donos da empresa. É. Aí tomou uma cacetada de ontem, recolheu, voltou, né? Todo mundo se doar a jogar e baita resultado, né, Popó?